As investigações para saber as causas da queda do avião na última quarta-feira continuam. A Força Aérea Brasileira notificou os Estados Unidos, país fabricante da aeronave, e o Canadá, fabricante dos motores, para que participem das análises. As duas nações vão acrescentar comentários ao relatório final. A participação de países em investigações de acidentes aéreos faz parte de um acordo de cooperação internacional.